galera do MMA Prêmio, estamos aqui com o organizador desse show aqui, junto com o Eduardo Grace da Full House, Rafael Abrantes, o tap out da Full House de Belo Horizonte, que vem cortando um dobrado aqui em Belo Horizonte para fazer os atletas da Full House lutarem, né? A gente acompanha já há algum tempo aí o sofrimento que é, né? O interesse teu era fazer um show gigantesco, né? Em um estádio grande, com lutas transmitidas até pela TV. O problema é que falta apoio, falta patrocínio, né? Não falta vontade, mas falta patrocínio. E você encontrou a possibilidade de trazer esse show para um local menor, com uma estrutura menor. Mas foi a solução que você achou. Dentro dessa solução, eu acho que o saldo está mais do que positivo, né, Rafa? Como é que você está se sentindo aí depois desses dois dias, dessas 19 lutas de MMA que foram realizadas aqui na Full House? Como é que você está se sentindo? Está bem? Está satisfeito? Bom, boa noite, pessoal do MMA Prêmio. É sempre uma honra ter vocês aqui cobrindo o evento. Parceiro já de muito tempo. E para mais tempo, quanto durar esse crescimento do MMA? O sentimento não pode ser outro. A gente vem trabalhando aí três meses direto para estar acontecendo aí oito horas de evento, 4 horas por dia. Mas a gente só tem a agradecer, o sentimento é de realização, de satisfação. Todo mundo ficou satisfeito com só lutas emocionantes, lutas bem casadas, lutas equilibradas, nível técnico excepcional, vários atletas de ponta. Eu só queria agradecer e mandar um recado também que é uma ajuda, na verdade é um pedido de ajuda. Pessoal, vamos olhar para Minas Gerais, aqui tem potencial, aqui tem atleta de verdade, aqui tem atleta técnico, aqui tem pessoa que quer fazer com vontade, com coração, vamos ajudar a gente, galera. A gente está fazendo um evento dentro da academia, é para 400 pessoas só, mas a gente tem possibilidade, como você disse, Cristiano, de fazer um evento num ginásio, num estádio. A gente já fez o Full House Fight Night no América, vai voltar com o Full House Fight Night em setembro agora, e esperamos que podemos mais uma vez superar as expectativas e conseguir mais parceiros, porque a nossa ideia é crescer o esporte, aumentar a popularidade que vem acontecendo e somar cada vez mais para o crescimento desse belíssimo esporte que é o MMA, que vem contagiando. Hoje tinha criança, tinha neném no colo, um evento super família. Então é só um pedido de ajuda também e uma satisfação de estar fazendo uma coisa de coração e que vem dando certo. Rafa, o primeiro Full House Fight Night a gente teve aqui, no primeiro Full House Battle Home a gente teve aqui de novo, a gente teve em 5 edições do Brasil Fight, a gente vem acompanhando o sofrimento de vocês e a gente nota que Belo Horizonte tem um potencial enorme de investimento. Tem muita empresa grande aqui, tem muita gente que tem bastante dinheiro, poderia apoiar o esporte. A gente fica triste de vocês estarem com uma cidade tão próspera como é Belo Horizonte, vocês estarem passando pela dificuldade que estão. Eu reforço o apelo aqui do Rafael Tapaut para que os empresários aqui de Belo Horizonte, os empresários até de outros estados que queiram investir no MMA em Belo Horizonte, que não meçam esforços não, porque aqui tem material humano de qualidade, tem gente comprometida, tem gente séria. E eu gostaria de fazer um pedido para você, Rafa. Eu gostaria de pedir para você não desistir, porque apesar de todas as dificuldades, você é um cara que está fazendo diferença aqui em Belo Horizonte. E se você desistir, quem é que vai fazer aquilo que você está fazendo? Quem é que vai tomar o teu lugar? Difícil, né? É a mesma coisa que eu vejo no MMA Premium, eu tomo isso como exemplo. A gente faz o ranking nacional. O ranking nacional não tem tanta visualização quanto uma matéria de UFC, porque o UFC está na moda. Mas é algo necessário para dar visibilidade para os atletas do Brasil todo. Então, se eu parar de fazer, quem é que vai fazer? Ninguém faz. E eu queria te pedir, queria já agradecer por isso, que você continue, não desista não. Porque é de pessoas como você que o MMA precisa. Cris, muito obrigado. Esse pedido seu é, igual eu falei, é uma ordem. Vindo de você, isso aí é uma ordem, você pode ter certeza que a gente vai estar junto nessa caminhada. Agradeço mais uma vez a parceria do MMA Prêmio, sempre vindo no Rio de Janeiro para cobrir nossos eventos. Agradeço o Tom Munhoz, Ataque Total, teve aí uma batalha pela frente, arbitrando 19 lutas, uma guerra mesmo. Agradeço o nosso patrocinador oficial do evento, Energy Point, Baby, muito obrigado. Vem ajudando a gente aí, os poucos que vem podendo apoiar, mas tá sempre com a gente. Muito obrigado, Baby, muito obrigado. Galera do Minas Celulares, galera da Refri Minas, pessoal aí também da
Madeireira Arvoredo, 840 Lifestyle. Muito obrigado, galera. Pessoal também aí que eu possa agradecer. Agradecer o pessoal da Joselito Alimentos também, vem ajudando a gente. Agradeço o pessoal também da Pampulha Fit, que veio aí com a gente. Começou essa parceria agora. Graças a Deus, a gente superou as expectativas e vai estar com a gente no próximo evento. Pessoal da Amazua Açaí, 98 FM, House, Agência Models. Muito obrigado a todo mundo. Muito obrigado aos outros patrocinadores, colaboradores, apoiadores, Cristiano. Tenho que te agradecer também. E, mais uma vez, reforçar, o pedido seu é uma ordem, a gente não vai desistir, a gente vai batalhar, estamos chegando, vamos incomodar todo mundo até a gente ter o nosso espaço. Muito obrigado. É isso aí, galera. Rafael Abrantes, o matchmaker e organizador do Full House Battle Home 2, para você.